O seu amor é mais forte do que a morte. Por isso, a nossa esperança não pode vacilar. O Pai de Misericórdia e Deus, toda a consolação a todos, nos conforte nesta tribulação. Vamos responder. Lembrai-vos de mim, Senhor, no vosso reino. Lembrai-vos de mim, Senhor, no vosso reino. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Lembrai-vos de mim, Senhor, no vosso reino. Ele me guia por sendas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar de vales tenebrosos, não tomarei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. Lembrai-vos de mim, Senhor, no vosso reino. Para mim, preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo, me perfumais a cabeça e o meu cálice transborda. Lembrai-vos de mim, Senhor, no vosso reino. A bondade e a graça me acompanhar-me todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Lembrai-vos de mim, Senhor, no vosso reino. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, humildemente vos pedimos para este vosso filho aquilino, perdoai-lhe as suas culpas e concedei-lhe descanso eterno na paz da vossa presença, em companhia dos vossos santos. Fazei que a escuridão da morte passe ao esplendor da vossa luz e viva convosco para sempre na glória do vosso reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Acompanhamos este nosso irmão à Igreja e peçamos a Deus que o acolha na Jerusalém Celeste. Celebrando agora, Senhor,